Sério, caiu de novo? Ué? Caiu não, porra. Sério? Ué, que loucura. Então, pega o cara ou não pega? Cadê Torb? Porque ainda tá no cabo. Se tivesse caído, pra cair, ele teria conectado no Wi-Fi automaticamente. Não, é, eu acredito em você, porque apareceu aqui conectado no chat. Não é, eu não duvido. Então, eu pego o cara. Eu vou ganhar um cara para se juntar, mas eu não sei como ele é. Não tem as informações. E eu não sei qual o perigo vem com ele. Stanislav, porra, eu vou aceitar. Só por causa do Nick. Deitei, já já ele chega. Stanislav se juntou. Tá, ele tem roupa para inverno. Ele é bom. Olha como é que ele é bom. Construção, mineração, planta. Social dele é bom. Que ajuda a recrutar os inimigos. Vamos ver. Ah, o tiro dele é muito bom. A gente dá pra ele combate. Não, mas vai vir algum inimigo aqui me fuder. Equipei ele. Por enquanto ele dorme aqui dentro. Cosmo, pega a pistola. Pistola não, um rifle. Vamos ver qual o caô que vem já já. É, então, não vem junto. Vem depois de um tempinho. Eu ia falar tempozinho. Caralho, esse cemitério tá igual aquele jogo do cemitério. Como é que é? Da Tiny Building. Tiny Building. Vai construir, vai cortar e ele ainda consegue minerar. Qual? Essa ligação é porque na atualização eles botaram pra meditar. Então tá vendo? Tem um monte de túmulo ligado, então aumenta a velocidade da meditação. E tem a ver com esses poderes, entendeu? Então, esse aqui tá pegando essa área toda de túmulo. Já começou a nevar de novo, velho. Não, não. Cara, eu não tenho coisa, vou ter que ser de madeira. E aqui também que tem um buraco. Vou ter que botar uma parede de madeira ali. Cara, pra cada função você tem que ter um cara. Essa é a parada. Pra cada um você tem que ter um cara. Se você tiver um cara para cada uma, a parada vai para frente muito rápido. Indoors também. Deixa eu copiar. Eu preciso fazer um para esse cara, né? Mas eu não tenho. Vou botar aqui junto com lago. Maneiro.
E o nosso bonito vai ter que ficar travado. Eu espero que ele esteja pesquisando. Sim, ele está. Todo mundo bota pesquisa em 1. Tá, caralho, cai não, chat. E Tob ficou, hein? Tob ficou no último desconect. Perdemos soldado. Ah, tá conseguindo plantar. Já melhorou o tempo, passou. Terra. Tem um por aqui, hein? Terra. Artuzão em terra esse. Hip. Hip. Mas o que que tu tem? Ah, o Food Poison. Vou até ver qual é dele. Ele gosta de droga, muito neurótico, hétero. É Nimble. Ele tem uma inteligência é única. Ele parece dançar. Dançar, brincar com perigo, com uma grácia é natural. Milidod mais 15, Trap Spring 10%. Bicho é bom de porrada. Stanislav. Stanislav. Pô, Stanislav é um bom nome, cara. É, meu inglesinho é meio. Já foi melhor. Stanislav. Pô, vou botar um nome nele aqui. Stanislav é bom, mas. Pai Francisco, Stanislav é muito bom, cara. Eu vou guardar esse Pai Francisco. Pô, Stanislav. Aí, bote aí, ó. Vou cagar, né? Mas esse cabelinho aqui do Stanislav que não está me agradando. Uma pena. Ah, mas aqui ele consegue trocar, não consegue? Consegue. É. Caralho, Stanislav é meio. Meio grisalho, não vou nem mexer na cor. Porra, isso aqui é Stanislav. Porra, cadê aqueles meus dreads que eu gosto, caralho? Tá de dreadzão aqui em Stanislav mesmo. Caralho, Stanislav com esse negócio aqui na cara ficou. É esse mesmo. Stanislav sabe muito da vida. Ninguém segura. Quem pega? Vai lá, você não sabe construir.
É. É mesmo, e esse cabelinho do Cosmo aqui já me deu no saco. Por quê? Pô, joga o The Sims, cara. Gosto do bichinho bonito. Caralho, aqui ficou bonito, hein? Ó! Caralho, eu achei que era o bot, viado. Quando eu vi. Papo reto. Filha da puta. Tuzão precisa daqueles ovos de polícia, porra. Pô, tem um aqui que tem uma orge. Esse aqui. Tem outro melhor, não? Não, por enquanto vai esse mesmo. Agora vai construir o quarto inteiro sem ter a parede ainda. Até agora não veio ameaça. Caralho, esse buraco. Tem que preparar de madeira mesmo. Mais pra frente eu troco. Tá. Aí, ó. Boa jeito. Ó, ah, já era. Não, vai tomar no cu. Isso aqui não dá, não. Isso aqui não dá, não. Vou nem tentar. Papo retíssimo. Papo retíssimo. Não, não tem nem disputa. Impossível. É impossível. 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 Porra, a gente entrou em votação. O Torb tava dormindo. Não, impossível. Impossível. Tá, eu nem vi que você mandou mensagem. Deve ter sido na hora que caiu. Olha isso, esse arco e flecha.
jogo filha da puta, né? Tá me fazendo acreditar que vai dar certo. Porra, 5 horas pra morrer. Caralho, os caras estão em dois grupos ainda. Ah, caralho, aí tu larga o cara, porra. Aí. Acho que deu bom. É. Não, porque eu matei um monte de gente. Mas eu não vou ter remédio. Exato, exato. O labirinto é fácil. Eu vou ficar fácil. Não, com certeza vai rolar uma infecção aqui. Ih, já ficou maluco. Não é possível. Termina. Agora eu tô trepado em cima do monitor. É, eu tô tentando. Tá terminando de se curar. Vai comer, vai. Caralho. Será mesmo? Torreta nem pesquisou ainda. Nem pesquisou ainda. Aqui, tem que pesquisar. Ferreiro, maquinário, artilharia, tiro operacional para fazer a torreta. Não é tiro, não é. Como é que é o nome? Não é coice. É recuo, é quando a bala, quando a arma dá o teco. Caralho, Stanislav deve ter armado mais uns 30.
Ih, cara. Uma artéria dele tá começando a dar merda. Porra, o cara é infartado ainda. Daqui a pouco ele infarta. Vou ter que roubar um coração de alguém. Cagada, Deus Pai. Que cagada. Nossa, 21 de remédio. Quem tá mais ou menos? Artuzão. Vem. Porra, eu vi a merda, viado. Não sei como é que a gente. Pronto. Se alguém pegar uma infecção, a gente tem um remédiozinho básico. Essa trilha de sangue aqui. Aqui. É, o médico até que tem. Ué, 11, 6. 11 já é um bom médico. Ah, o Tuzão já tá nativo. Nasnikov também. Stanislav. Eu também tô. Ó, nada. Ainda pode aparecer uma infecção. Ziraldo não, Ziraldo tá bem. Bem, entre aspas, né? Que guerra da porra mesmo. Caralho. Guerra do caralho. Vai, Ziraldo, vai cozinhar, vai. Bora, viado. Ah, mas olha, ele já tá plantando. O cara tem múfalo pra porra. Quando alguém levantar, vai pra dentro. Só se eu fizer amizade, entendeu? Por exemplo, esses que são neutros, eles não me atacam. Ah, prisioneiro. O cara pegou o cara com medo da esposa dele. Aí quer que ele fique preso aqui por 9 dias. O Stanislav acabou de chegar na colônia, mas. Sofreu inverno. É, eu até aumentaria. Mas pô, só tem um cara plantando. É essa. Ele, quando ele começar a plantar uma, ele não vai dar tempo de colher a outra. Porra, não. Vai sofrer no inferno. O cara já tá com 3 de. Vou botar um 4, porque eu consigo travar ele. Ah, precisa de material. Não, não precisa. Eu vou deixar o Ziraldo mesmo. Ele vai fazer. Relaxando. Stanislav já entendeu qual é o ritmo da base, né? Puta que pariu, os caras saindo na porrada. Ah, ficou puto, né? Ah, qual foi, velho? Porra, um ficou puto, aí irritou o outro. Por quê? O cara ficou xingando os caras.
Nos passou. Ah, mas cadê a arma desse puto? A arma dele dropou aqui, ó. Cadê? Uma arma é horrível. Não é melhorzinha aqui, não? Não, só tem tu. Cara, mas isso aqui machucou também, esse arco flash, hein? Caraca, dá 20. Nossa, isso aqui tá muito OP. Ele não tá certo, não. Cara, tem muita comida. É só ele levantar. Não, esse sangue aqui, ó. Esse caminho de sangue é o resumo da live. É o resumo, completo resumo. Dezoito, 23, 19, 18. É. 60 dias para plantar o que dá. Stand live, sorte que ele já tá na colônia, porque ele não vai levantar tão cedo. Caralho, ainda perdeu um pulmão. Caralho, o outro perdeu uma perna. Instala aí. Perna direita. Direita, direita. Bota a perna de pau nele. Caralho, Cosmo, coitado. Bora, Geraldo. Aí ele pega a madeira. E vai lá, ó. Pegou a medicina, pegou a madeira. Agora vai pegar a medicina. Ufa, errou. Falhou ainda. Caralho, falhou. Cortou o corpo do cara. Caralho, tenta de novo. É, ele tá com o dedo do meio direito. Arrancado fora também. Aí, acertou. Muito bem. Tá anestesiado. É porque a gente não entrou nas doenças ainda. Vou instalar isso aqui. Porque aí fica isolado. Capaz de diminuir essa parada de. Ah, que tá dando merda, né? Geraldo pelo menos tá plantando medicina já. Que quarto maravilhoso. Quem vai dormir ali? A cama aqui sobrando. Caralho, essa cozinha.
Dá pra botar também, peraí. Puta, a gente não tem. Aço. Pra brincar de iluminar a base. Tá mole não, pá. Realmente não está mole. Porra, má nutrição, vai lá. No food. Ui, que legal, cadê a comida? Caralho. Vai. Não. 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 Tá comendo carne crua, não. É. Exatamente. Não, eu fiquei bolado porque ele tava sem comer há muito tempo. Já perdi coluna assim, de não prestar atenção e o cara morrer de fome. Tá, agora eu posso tirar Zeraldo da caça. Olha, acabou de comer, o cara acabou de dar comida para ele. Ah, madeira que tava fora estragou. Tava na chuva. Foda-se. Foda-se pra caralho. Caralho, que são o quê? Quatro beagles. Errou. Abre o ângulo, vem pra cá. Puta, eles estão vindo por ali, então vem cá. Aqui. Aqui. Vou vir por essa reta. Aqui na plantação. Errou. Meu Deus do céu.
Um tá bom ainda, pelo menos isso. Imagina morrer com um monte de bigo. Sobrevive 12 cabeças e morre pro bigo. Cara, tá no verão, mas ó, ainda tá frio. Perdeu, sofreu um ataque aqui de 4 beagles. Ih, esse beagle aqui ainda tá bom. Olha o beaglezinho. De 4, 2 estavam podres. Ah, muito bom. Joguei divertido, né? Não, Torb já conhecia. É, Edu que não conhecia, né? Ah, eu vou tentar fazer a primeira defesa, cara. Mas a hidroponia também não era de tão mal. Mas eu acho que já viu, né? Porque eu tô conseguindo plantar, sacou? E aproveitar que tá no. Tá no verão. Tirar a Zeraldra aqui. Porra, tinha que ter seguido o canal lá no YouTube então. Caralho. Ah, Zeraldra, vambora. Cara, eu vou travar. Porque tá difícil, não tá mole. Então eu vou travar. E, pô, os caras tão de sacanagem. Se estivesse mais tranquilo, eu nem travava, não fazia o horário. Ele é bom na condição. Ah, velho. Porra, caralho, não tá dando não, velho. Não tá dando não. Papo reto. Porra, vai tomar no cu, cara. Caralho. Porra, mas que saco. Aí, ataca a mulher aqui, ó. A mulher tá passando pela base. Ficar aqui. Vai que a mulher ajuda a gente, né? Não vai ajudar, não. Ui, grande tiro. Não, a sorte é que os caras são primitivos. Mas caralho, que saco, velho. Porra, e os caras ainda tacam fogo no bagulho. Só. Cara, se esse maluco enterrar o cadáver, ele já ajuda pra caralho.
Vai deitar, vai. Acabei de levantar, velho. Porra, irrita isso. Irrita pra caralho. Já morreu já esse merda? 2 horas, vou nem perder tempo. Dá não. Dá mesmo não. Chega. Não vou pegar a raiva do jogo. Não dá não. Eu não sei se é o mod que tá deixando a parada absurda. Eu não sei o que que é não. Papo reto. Papo reto, olha isso. Não, vai tomar no cu, velho. Vai tomar no cu. Impossível. Impossível ganhar de novo. Não, foda-se. Foda-se. Foda-se, vai tomar no cu. Tá maneiro. 10 minutinhos foi maneiro. Agora. Agora já encheu meu saco já. Ah, pro caralho. Deu pra caralho pro cu já. A se fuder. Pronto. Vai pro caralho. Pronto, resolvi. Caralho, Sad Wonder, meu filho, isso aqui é mais o que da vida? Tava fugido, filha da puta. Foi, não, pô, tá maluco, cara. Tá maluco. Não é real, não pode ser real. Eu fiquei puto pra caralho mesmo. Fiquei muito puto, não fiquei pouco não. Eu ainda falei um tiquinho antes, pô, esse jogo é legal, né? Vamos tomar no cu. É algum bagulho do mod, cara. Isso não tá. Não pode tá certo. Dando tiro nos animais. Mata essa porra toda também. Tá, meu irmão. Tá? Tá fora dos padrões. Completamente. Porra, é só ver a série no YouTube. Não era assim não, cara. Eu já peguei umas levas assim de no cu. No cu mesmo. Mas caralho, não consigo recrutar ninguém, velho. Porque ele influencia nisso também, né? Não consigo recrutar ninguém. É só tiro, tá morto. Tiro, tá morto. Não deu nem um ano ainda. É ele mesmo, 2020, comemorando. Como ele já começou o ano botando no cu da galera.
cara, ele é um cozinheiro tão merda que ele já tá no nível 3, de tanto que ele já cozinhou. É, de comida a gente tá. Mas o pior é que o emote parece o Randy, cara. A Twitch botou essa porra. E nem sabia da maldade do negócio. Já mandou Covid. Tá mandando um monte de coisa, queimada. Caralho, caiu um cara de graça. De graça, só que ele é horrível. Caralho, olha isso, o cara não faz nada. Pesquisa, pelo menos. Eu vou travar ele na pesquisa. Ah, ele é bom de lero, lero, lero. Tá vendo? Olha o merda que o jogo me manda. Puta que pariu. Resgata aí o. É, não, mas eu vou até ficar com ele. Porque eu consigo. Caralho, Artuzão não tá a fim de buscar o cara, né? É porque ele tá com a perna de pau, né? Não, ele tá com food poison. Eu travo ele na pesquisa, ele fica só na pesquisa. Tem duas mesas mesmo. É. Caralho, esse gordo já caiu no chão já. Ih, caralho, tá bugado. Bugou, mas pegou. Caralho, que porra é essa aqui? Putz, grila, paralisia, não sei o quê. 39 dias. O cara vai ficar 39 dias deitado aqui sem fazer nada. Meu Deus do céu. O cara que vem é um inválido ainda. Não, mas se botar ele na pesquisa, ele vai ajudar. Vai ajudar bem até. Mas ele vai ficar aqui 39 dias. Isso aqui é do mod. É do mod. Que pariu. Corói. Nunca tinha visto essa. Entrou, deu problema. Caiu, bateu com a cabeça. Ai, caralho. Tá tomando menos 10 por causa da perna. Então arranca fora. Arranca. Vai andar igual uma lesma. Mas é melhor ficar sem do que ficar tomando menos 10.
Arrancou, beleza. Tá bom. Aquele menos 10 é muita coisa. Muita coisa assim pra. Ó, chega até aqui. Do jeito que tá. A mimir. Ai, ai. Grandezão. 5 pra cara, tá muito bom. Porra, então, tá explicado. Por isso que ele precisa do resgate toda hora. Teve um mod que bugou que eu não conseguia botar o cara deitado, mas eu tô conseguindo botar ele deitado. Então deve ter alguma relação com a doença dele. É o que eu tô imaginando, né? Ah. Por 14 dias vai ficar nebuloso. Cara, mas não dá, não dá, não tô podendo. Olha lá, Cosmo tá até mais feliz. Ih, caralho. Tá, né? Pra cá. Fecha um corredor aqui assim. Não, estão relaxando ainda pra vir. Todo dia. Não, mas o Randy, no máximo. Porra, na Albert, o bagulho tá foda. Ah, caralho. Mano, que Artuzão foi atacar o cara, velho? Eu tentado no meu cu. Caralho, o cara foi atacar o cara. O cara saiu daqui. Foi até aqui atacar o bicho. Ah, ele tá em Manhunter. Então vem cá, meu Brasil. Parou. Ah, tá de sacanagem, tu matou? Não, né? Não. Então, ó, a gente vai na técnica mais filha da puta possível. Entrou na base, fechou a porta. E a porta daqui? Ah, bom. É pra. Todo mundo tá preso. Não pode sair. Correto? Correto. Então vamos lá, cadê? Tu vai sair na porrada com aqueles caras ali. Tu vai garantir essa porra. Ah, agora tu deita, seu escroto. Abriu e vem. Caralho, o outro sem as pernas. Aqui. Nossa senhora, que seguir a lógica nunca é. Vou ficar atacando pedra. Boa, caralho, filha da puta.
X1, meu filho. Vai. Que tá pegando? Enfio, cara, enche o cara de porrada, vai. Pronto. Tá bom. Defendeu, tá bom. Temperatura 150 e pouco. Aqui, né, caralho? Vai entrar, vai se queimar. Cara, deixa aberto. Tá, ah, foi. Caralho, o bagulho tá muito foda, Nalbert. Caralho, tá muito foda, meu irmão. Segurei mais uma. Mas tá uma foda. Porra, crente que o Mufla me dá uma força. O cara vai e deita. Aí, já já eu fecho essa porra também. E os doidão tá machucado de novo. Queimadura. Abre a porta, fecha a porta. É porque tá uma temperatura alta aqui, sacou? Foi na Albert chegar, o bagulho ficou ruim. Antes tava tranquilão. Um monte de cadáver, né? Cadáver pra caralho. Errar esse pessoal ainda. Esse que é o mais chato, cara. Esse debuff da... Ah, aquela lá eu tive que cheatar. Não tinha como, não. Ah, e nem sabia. Vou tomar no cu. Porra, acabei de sair de uma. Acabei de sair de uma, não, né? Acabei de sair de umas 20. Desce merda aqui. Tanto de cadáver, velho. Caralho, tu clica no negócio pra ele trocando, né? É só mais esse.
Eu tenho uns cadáveres por aí, daqui a pouco eu acho. O cara minério ainda. Ih, tempestade seca. É, eu vou jogar só mais esse cigarrinho. É melhor parar antes que. Nudez. Ah, mas por que, gente? Ih, tá sem calça. Ah, ué. Pô, mas tô na cozinha, não vai conseguir nunca. É, jogar RimWorld, né? Jogar RimWorld faz mal pra caralho mesmo. Nesse nível de filha da puta que eu jogo. Sei, não cozinha essas porra. Já começou já. Olha, a máquina sempre pega assim, velho. Quando o cara tá fora de posição, que ela vem. Para aqui, vai, filho. Para aqui mesmo. Mata. Valeu. Deixa eu terminar a cerveja aí, eu. Nalbit mata pra jogar, ele tá jogando RimWorld, né? Aí ele fica me ouvindo. Aí quando dá merda, ele aparece. Aí se fudeu, meu, é. Filha da puta. E o outro tá cantando, cara. Ah, não, eles já estão on a date. Caralho, top desmaiou, velho. Eu vou ter que botar uma cama. De casal. Verdade, isso aqui pode vir pra cá. Quem tá construindo? Artuzão, vem cá. Ah, tuzão quer fuder. Trampolim. Show. Quem tá sem cama? É o Cosme. Pronto, em algum momento eles vão fuder. O cara tá minerando. Não dá pra reclamar. Dá pra fazer esse outro aqui. Trazer esse aço pra dentro da base. Com mod tem. Come.
Não, homem come homem. Eu baixei o mod que dá pros homens se comer. Ele bota mais uma característica, porque normalmente são três. Aí bota mais uma para ter questão de sexo. Olha lá, os caras são bi. Os dois são hétero. E esse cara também é hétero. Agora não vem, né? Agora não vem ninguém me atacar. Aí é mole. Sério, vocês vão ficar entrando no quarto, seus filhos da puta? Fica aqui então, ó. Fica aqui. Acho que não, né? Sei, nunca instalei o mod, mas eu imagino que não, né? Eu espero, né? Botar no cu do coleguinha não quer dizer que vai nascer, né? Valeu, Torb. Não vou ficar muito tempo também, não. Amanhã eu vou tentar abrir mais cedo. Bot off. Agora pode fazer a putaria que quiser. O quarto dele é uma merda? O quarto dele nem é uma merda, velho. Vou botar o chão. Já que eu tenho. Porra, acho que nenhuma madeira tá dando beleza. 6. Ah, esse dá 1 de beleza. E esse? Esse dá 2. Tem madeira pra caralho. Eu vou botar o chão. É esse? É esse. Porque a madeira é fácil de pegar. E vai dar beleza no quarto, vai subir o humor deles. Vacilo. Como é que tá essa temperatura? Tá boa. Dá pra desligar. Pela primeira vez dá pra desligar o. Um pinheiro no meio do quarto, cara. Stanislav. Tá pegando chuva, mas pelo menos ele tem um quarto. Porrada de arroz. Batata. Ih, rapaz, deu medicina. Outro de medicina. Edu, já pensa um puto aí pra gente dar. Da raid. Eu acho que você nem consegue entrar no Streamholics, né? Deixa eu ver. Vê se tu consegue achar live por aí. Acha um cara aí. Ramon. Como é que tá o Ramon? O Ramon está sem. Porra, preso dentro de quarto. Dormindo frio. Caralho, não adianta. Isso aqui tem que ficar ligado. 24 horas mesmo. De noite a parada para de funcionar.
Quem? Acho que travou. Ah, aquele cara de ontem. Mas eu acho que ele não tá online, não. Ah, tá sim. Tá sim. O que ele tá fazendo? Verdade. Vou dar raid nesse cara mesmo. Ih, cara, eu fiz a parada? Fiz, né? Limpeza. Ah, aquele. Como é que é o nome desse jogo? Não sei o que, Mio. Ah, os caras estão se namorando. Não, eu vi. Ah, Slytherin. Caralho, entrou como Link, ó. O cara vai ficar puto, vai dar porrada no. Coiote caçando o cara. Mata. Boa. Cara, tem bastante carne. Tá, eu vou fechar aqui mesmo. Deixa eu salvar. Eu vou dar a mijada antes dessa raid. Ah, vem uma propaganda aí. Que ninguém nunca assiste. Cadê? Aqui. Viu? Mas eu acho que viu porque a live caiu. Ó, deixa eu até ver aqui. Depois eu vejo. Como é que dá o raid mesmo? Vamos ver se vai. É arroba raid. Ué? Caralho. Barra raid. Caralho. Aí foi. Abraço, hein? Beijo. Até amanhã, hein? Aqui que é o bicho, é o lado esquerdo do mapa. Pode ver que eu já vim aqui. Já tá com dificuldade absurda. Olha só, rapaz.